O programa Jornal da Cidade, o telejornal da TV Cidade Farroupilha, edição de hoje, entra no ar a partir de agora. E este é o momento em que você vai conferir as manchetes desta edição. Palestra com o padre Ezequiel Dal Poço na noite da quinta-feira lotou o auditório do Sindi Lojas Farroupilha. Ele falou sobre o tema Eu Mais Feliz. Ao longo de quase 2 horas, padre Ezequiel tratou da temática, cantou e ainda abençoou os presentes que estavam no auditório do Sindi Lojas. Presidente do Sindi Lojas Farroupilha comemora sucesso com a palestra do padre Ezequiel Dal Poço. Sérgio Luiz Rossi afirma que todos saíram na noite da quinta-feira mais felizes e motivados para a vida. Rossi também agradeceu à comunidade que doou mais de 300 quilos de alimentos não perecíveis para o Hospital Beneficente São Carlos. Empresário Daniel Randon, do Conselho de Administração das Empresas Randon, afirma que a principal demanda da Serra é na infraestrutura. Ele espera que os próximos governos invistam mais e tenham foco na educação, na saúde e na segurança pública, além de promover incrementos nas parcerias públicas-privadas. Farroupilha passa a ganhar ampla e moderna loja especializada em artigos para a casa. Clipe Casa inaugura nesse domingo a partir das 14 horas, junto ao endereço que por muitos anos abrigou a loja Quero Quero de Farroupilha. Na Clipe Casa, o cliente encontrará tudo em termos de cama, mesa e banho e também artigos e utilidades domésticas. Bento Gonçalves sediou durante a semana 3º encontro técnico de polícias rodoviárias do Brasil. Temporais e chuvas darão uma trégua no estado do Rio Grande do Sul, mas devem retornar a partir da segunda e da terça-feira. Estas e outras notícias você vai ter em detalhes a partir de agora, aqui no Jornal da Cidade, o telejornal da TV Cidade Farroupilha, que está no ar com você há 1 ano, levando a notícia e a informação do momento para você. O que acontece em Farroupilha é sempre pauta constante do nosso Jornal da Cidade, que está no ar pelo canal 14 da NET, na região cobertura da NET em Farroupilha, ainda pelo aplicativo TV Cidade Farroupilha e também pelas redes sociais. Nós vamos agora para o nosso primeiro espaço de apoiadores, em seguida voltaremos para trazer todos os detalhes da informação. Palestra com o padre Ezequiel Dal Poço na noite da quinta-feira lotou o auditório do Sindi Lojas Farroupilha. Padre falou sobre o tema Eu Mais Feliz. Ô, velho, tá difícil pra ler esse jornal. Eu preciso me comprar uns óculos, minha velha. Mas vai lá no Mercadão dos Óculos. Qualidade com preço justo você só encontra no Mercadão dos Óculos. No Mercadão dos Óculos Farroupilha, quem escolhe a promoção é você. Lentes em dobro ou armação grátis. Consulte detalhes da promoção na loja. Mercadão dos Óculos Farroupilha, armações e lentes. Ninguém vende mais barato do que a gente. Avenida Júlio de Castilhos, 852 Centro. Fone 3261-6320. Tchó, vinhetutiquá. O programa Jornal da Cidade, o telejornal da TV Cidade Farroupilha, o nosso encontro diário com a notícia e com a informação, já está de volta com você. E a partir de agora é hora da notícia chegar com todos os seus detalhes. Palestra com o padre Ezequiel Dal Poço na noite da quinta-feira lotou o auditório do Sindi Lojas Farroupilha. O padre Ezequiel Dal Poço esteve no município na noite da quinta-feira para uma palestra no auditório do Sindi Lojas Farroupilha.
com o tema Eu Mais Feliz, reflexões para o despertar de uma vida melhor, o sacerdote conversou com os presentes por quase 2 horas. Ele também cantou e, por fim, abençoou todos os mais de 300 convidados que lotaram o auditório do Sindi Lojas. O padre Ezequiel Dal Poço disse que o coração humano tem o desejo de felicidade e que precisamos saber lidar com as exigências da vida para sermos verdadeiramente felizes. Para o padre, a música tem uma força própria, capaz de chegar ao coração das pessoas e de provocar mudanças. O padre Ezequiel Dal Poço também destacou de que a vida é uma composição de várias forças e que a pessoa precisa saber compor com todo este cenário para atingir a felicidade. Primeiramente, eu gostaria de deixar um abraço a você que está nos assistindo e agradecer especialmente o Sindi Lojas, a Rádio Espaço, a TV Cidade, que também transmite alguns dos nossos programas, pela acolhida. O Sindi Lojas aqui é um espaço maravilhoso, acolhedor, por isso vai ser um momento especial hoje. Veja o seguinte, o coração humano tem desejo de felicidade. Nós estamos sempre em busca disso. E a felicidade, o que que é? Na verdade, em síntese, é lidar com aquilo que nos acontece da melhor forma possível. Saber lidar com as exigências da vida, porque nós somos exigidos por muitos lados, por muitas situações, e nós precisamos dar resposta a isso. Quando a gente dá a resposta adequada, o coração se sente mais confortável diante da realidade. Por isso ele experimenta aquilo que nós chamamos de felicidade. Padre Ezequiel, a palavra e a canção transformando vidas. Música é um grande veículo para a palavra de Deus chegar no coração das pessoas? Certamente. A música tem uma força muito grande. Ela tem uma força própria. Quando ela tem palavra, conteúdo que expressa aquilo que o ser humano é, que expressa os problemas que existem na realidade, por isso que a gente canta desde a realidade da família, a realidade das buscas existenciais, do vazio, da depressão, da falta de sentido, tudo isso a gente procura cantar nas músicas. Eu acho que ela tem uma força muito grande, porque eu já encontrei muita gente que me diz: padre, essa canção me fez levantar da cama, eu estava deprimida, não tinha ânimo, eu comecei a ouvir a canção, ouvi uma vez, e ela foi sendo como o bálsamo de cura para me fazer andar. Por isso que a canção tem uma força muito grande. Estamos desanimados, descrentes ou não? Eu acho que não. O ser humano tem uma capacidade muito grande de se recompor, de refazer as esperanças. E eu espero que, também passando essa lição, se crie um otimismo e a gente volte a dizer para todos: não, nós vamos para frente, nós vamos enfrentar os problemas, nós somos um país bonito, numa pluralidade muito grande, nós precisamos nos respeitar profundamente, porque o respeito talvez é uma das coisas mais essenciais diante da pluralidade que existe, e nós, nesse tempo, nos tornamos um pouco intolerantes, exatamente pelas tensões políticas que os partidos vão se criando, que as diferenças vão criando, só que as tensões políticas, na medida que acaba a política, devem unir a todos, vencidos e vencedores, todos, no mesmo propósito, de refazer-se, de fazer com que o Brasil seja um país bom para todos. Por isso a esperança é sempre uma atitude a desabrochar novamente quando nós dizemos: não, vamos para frente. E quando as coisas não acontecem, apesar de todo esse positivismo? Quando as coisas não acontecem, nós temos que administrar também, porque nós não controlamos a realidade, nós não temos capacidade de dominar aquilo que acontece, nem conosco mesmos. Nós estamos num jogo de forças. A vida é uma composição de muitas forças. A pessoa que sabe compor com as forças da vida, aí ela vive melhor. Porque a gente pode dizer, tem gente que acredita na questão da capacidade racional. A gente poderia pensar, esses dias estava falando com um professor da PUC,
E ele é um grande diplomata, é um professor muito renomado na PUC, mas ao mesmo tempo ele tem contato com juízes, um conhecido que ele sempre tem contato é o Sérgio Moro, por exemplo, e ele diz assim, ó, a vida é saber compor. Muitas vezes eu preciso dar um passo atrás exatamente para não perder essa pessoa que está do meu lado. Se eu sei compor com ele, se eu sei compor com você, então eu estou me aliando a uma realidade que me fortalece mais do que simplesmente eu manter a minha posição e dizer eu estou certo e os outros não. Aí eu vou perder muita gente. E pode ser que eu encontre alguns comigo, mas não é suficiente. Olha, foi uma palestra muito especial no Sindicato de Lojas Farroupilha na noite da última quinta-feira. O padre Ezequiel Dal Pozzo tratou sobre diversos temas, enfatizando a felicidade e também a respeito da vida. Como nós devemos conduzir a nossa vida, levar a nossa vida para verdadeiramente sermos felizes. O padre Ezequiel Dal Pozzo terminou a sua palestra com esta frase que a vida é boa e tem sentido quando nós cultivamos relacionamentos saudáveis. O programa Jornal da Cidade segue e ainda sobre o assunto, o presidente do Sindicato de Lojas Farroupilha comemora o sucesso da palestra com o padre Ezequiel Dal Pozzo na noite da última quinta-feira. Sérgio Luiz Rossi declarou que todos saíram mais felizes e motivados da palestra. Ele também tratou de agradecer aos mais de 300 quilos de alimentos não perecíveis que foram doados pelas pessoas que participaram da palestra. Sérgio Rossi disse à reportagem da TV Cidade Farroupilha após a palestra que todos deixaram o auditório do Sindicato de Lojas completamente diferentes. Não tenha dúvidas, acho que um dos papéis da entidade é também fazer com que os seres humanos, começando por nós, que sejamos melhores, nós, as pessoas que estão ao nosso redor. E essas 328 pessoas que superlotaram o auditório do Sindicato de Lojas, elas com certeza farão amanhã um efeito multiplicador dessa palestra maravilhosa. Foi um show palestra, né? E tocou o coração de todos. Então significa que amanhã nós teremos uma conversa entre vizinhos, entre amigos, melhor do que tivemos ontem. Uma visão de vida também melhorando, de uma maneira mais leve, fazer com que o sofrimento das pessoas não seja também tão pesado, que isso tudo se transforme através de um diálogo melhor, de uma convivência melhor. Então eu tenho a impressão que a entidade Sindicato de Lojas também tem que participar disso, e é isso que nós fizemos. E eu vou propor à minha diretoria que a gente repita isso. Eu acho que foi uma coisa muito bonita que aconteceu e nós merecemos oportunidades de ir melhorando. Por que que não? Nós, você que mora no interior, você que mora no bairro, você que mora no centro, não importa onde você mora, nós todos merecemos uma oportunidade de melhorar como pessoa. E é isso que a gente viu nessa palestra. Padre Ezequiel falando muito sobre relacionamento, a frase final dele, a vida tem sentido e é boa quando cultivamos, quando temos relacionamentos saudáveis, fechou com chave de ouro? Não há dúvidas, nós precisamos de amigos, nós precisamos de conhecidos, nós precisamos de convivência, nós precisamos dividir o bom e o ruim, nós precisamos de conviver com pessoas que possamos dividir informações. O saber só meu ou só teu, Leandro, não tem valor nenhum. Nós precisamos dividir isso. E isso o padre Ezequiel falou muito e repetiu. Nós precisamos conviver mais. Conviver mais na família, com os vizinhos, na empresa, na rua, no sindicato. Nós precisamos conviver mais. A convivência maior nos torna seres humanos mais felizes. A promoção do Sindicato de Lojas também incentivou a solidariedade. Não houve custo direto para a palestra, mas sim a solidariedade, um quilo de alimento não perecível que vai para o nosso hospital? Não há dúvidas, os custos da palestra
são autorizados pela diretoria do Sindicato de Lojas e os alimentos arrecadados em forma de ingresso, né, das pessoas serão todos doados ao Hospital São Carlos. E foi uma quantidade muito expressiva. Amanhã estaremos levando lá e é uma forma também de estarmos presentes nessas grandes dificuldades que passa o nosso hospital. Vieram muitas doações, leite, café, por aí? É, cerca de 300 quilos de bons alimentos, como café, leite, açúcar, os alimentos que o hospital sempre nos fala que tem uma carência maior. Então isso foi solicitado no convite e o povo atendeu. Olha, nós iremos fazer uma visita muito bonita ao hospital amanhã e tenho certeza que vão ficar bem contentes, porque vai ajudar a diminuir a dificuldade que passam por lá. Veja bem, foram mais de 300 quilos de alimentos não perecíveis doados pelas pessoas que participaram da palestra com o padre Ezequiel Dal Poço. Então foi um grande lance do Sindicato de Lojas Farroupilha também em promover a palestra, trazer ao município o padre Ezequiel Dal Poço e ainda estimular a solidariedade, ajudar o nosso Hospital São Carlos. Parabéns pela iniciativa. O programa Jornal da Cidade vai para o espaço dos apoiadores. Em seguida voltaremos para destacar. Empresário Daniel Randon afirma que principal necessidade da Serra é na infraestrutura. Ele pede aos novos governantes que tenham foco na saúde, na educação e também na segurança pública, além de promover as parcerias públicas privadas. Uma mensagem pode interromper a sua vida. Ao dirigir, não use o celular. Detran RS, Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Alô, criançada! Está na hora de passar no Mercadão dos Óculos Farroupilha. Tem óculos de lente e de sol infantil. Muita novidade para vocês fazerem a festa completa. Pais, levem seus filhos para ver os óculos de lente e as sensações de óculos de sol. Seu filho vai ficar com aquele visual que somente o Mercadão dos Óculos é especialista em fazer. Vem pra cá correndo fazer a festa na Avenida Júlio de Castilhos, 852, Centro, fone 3261-6320. Consultório Dentário do Dr. Gelson Bregolin atende em todas as áreas da odontologia, na restauração da estética dentária, aparelhos ortodônticos, tratamentos gengivais, nas próteses em geral, implantes, nas cirurgias corretivas, clareamentos, limpeza da placa bacteriana. Experiência de 30 anos, onde atua juntamente com uma equipe de profissionais de alta capacitação, experiência e competência em todos os trabalhos. Agende sua consulta periodicamente e mantenha seus dentes fortes, saudáveis e seu sorriso bonito. Atendimento personalizado é no consultório dentário do Dr. Gelson Bregolin, Rua Pinheiro Machado, 195, sala 304, fone 3261-3331. O programa Jornal da Cidade, o telejornal da TV Cidade Farroupilha, o nosso encontro diário com a notícia e com a informação, já está de volta. Estamos no ar aqui pelo canal 14 da NET, na região Cobertura da NET, em Farroupilha. E a informação não para.
A classe empresarial da Serra Gaúcha aguarda com expectativa a finalização do processo eleitoral de 2018. Todos alimentam um governo estadual e um governo federal focado na realização de reformas estruturantes. Para Daniel Randon, do Conselho de Administração das Empresas Randon, o próximo presidente da República terá que ter foco na educação, na saúde e na segurança pública, além de incrementar as chamadas parcerias públicas privadas. Daniel Randon também destaca que a principal demanda da Serra é na área da infraestrutura. Ele declara que os próximos governantes precisam ter uma agenda de reformas. Sem dúvida nenhuma, hoje aqui na Câmara dos Comércio Caxias foi uma oportunidade de poder escutar o Eduardo Leite. E logo estaremos aqui também com o Sartori, é importante ouvir dos governadores qual que é a perspectiva, que ações podemos fazer, né? Sem dúvida, o que a gente percebe é cada vez mais a demanda e necessidade do Estado buscar parceria público-privada como uma das oportunidades e focar em educação, saúde e segurança. Então, o que a gente vê é que tem muito que ser feito, né? Já o Estado do Rio Grande do Sul tem passado por uma das piores crises na sua história e ainda tem muito trabalho pela sua alta dívida e dependência muito grande das despesas serem linkadas à folha ou servidores aposentados. A Serra está muito abandonada e esquecida pelo governo do Estado? A visão sempre olha, historicamente a gente tem muitas demandas, principalmente de infraestrutura, onde a Serra tem demandado e exige, e a gente percebe que o governo do Estado, historicamente, não tem priorizado investimentos em infraestrutura na sua história, e nós precisamos que um governo cada vez mais arrume suas contas no primeiro momento, para que possa reinvestir em infraestrutura no Estado, para que as empresas possam continuar gerando emprego e principalmente gerando riqueza para a nossa sociedade. São várias demandas para a Serra Gaúcha: saúde, educação, segurança pública e infraestrutura. Tem algo mais importante ou o todo é importante? A base que a gente acredita, primeiramente, é a parte de infraestrutura. A gente percebe tanto a parte logística, que hoje a gente percebe a dificuldade de competitividade cada vez mais, até pela nossa localização no sul do país, né? Então a gente acredita que o governo tem que se preocupar cada vez mais, principalmente em dar mais oportunidade de infraestrutura, mas também buscar outras melhorias. A própria redução de carga tributária é uma demanda que a gente percebe, que acabamos perdendo muitos negócios para outros estados ou até países por questão da carga tributária, e também criar cada vez mais espaços de inovação para os novos negócios que o estado precisa. A questão que envolve, sobretudo, a nossa região em termos de infraestrutura, qual é o modal ideal de transportes para a nossa região? A nossa região tem, sem dúvida, as rodovias, primeiramente, posso falar por causa própria, mas que a localização da Serra, ela tem uma demanda muito grande das rodovias, mas precisa incrementar cada vez mais as ferrovias e a própria questão da hidrovia. Aproveitando, na economia também, a economia está muito atrelada à política, o ano não é muito bom, 2019 pode ser melhor? A economia depende muito da expectativa, primeiramente, de cenário. Se pensar num país com um cenário mais positivo, reformista, existe mais demanda de investimentos, tanto no mercado interno como investimento do exterior, e isso ajuda a criação de novos negócios, mais empregos. Mas, sem dúvida, o que nós temos que olhar para frente é que nós passamos recém por uma enorme recessão, maior da história do país no último século, e que o país tem que voltar com uma pauta mais positiva, mas principalmente que o governo tem que ser mais eficaz, menos despesa pública e mais investimento na infraestrutura e no país. Esta grande massa de desempregados, ela é tremendamente prejudicial à reação da economia? Sem dúvida, né? O desemprego tem mostrado nos últimos anos a queda, a redução de emprego no país. Nós temos que achar fontes alternativas de buscar novos negócios para empreender. Quanto mais pessoas empregadas, melhor o consumo, e é um ciclo vicioso, né? Para fecharmos, recentemente Caxias do Sul despontou como a cidade brasileira que mais gerou empregos na indústria automotiva. É um bom vetor? Sim. O setor automobilístico é um bom gerador de empregos, e a Serra sempre, historicamente, é um local
de empreendedorismo. E essa visão empreendedora é que nós temos que continuar buscando para gerar novos negócios e, por consequência, empregos. A classe empresarial aguarda então com muita expectativa que os próximos governantes cheguem ao poder para fazer as reformas que o país necessita, seja no âmbito nacional, no âmbito estadual e logo ali à frente também no âmbito municipal. O Estado tem que ser reorganizado, tem que gastar menos para que sobrem mais recursos para a sociedade. É o mínimo que se espera dos governantes que estão sendo eleitos nesse processo eleitoral de 2018. O programa Jornal da Cidade segue e destaca: nova loja da Clipe Casa abre ao público nesse domingo com muitas novidades e surpresas. Farroupilha passará a ter uma loja especializada e completa para os artigos da chamada Linha Casa. A Clipe Casa abre suas portas aos clientes neste domingo à tarde, a partir das 14 horas, com muitas promoções e uma infinidade de produtos. Localizada num amplo e moderno espaço, no prédio que por muitos anos abrigou a loja Quero Quero, na Rua Independência, a Clipe Casa chega com a promessa de oferecer tudo que as pessoas procuram para a sua casa: artigos de cama, mesa, banho, decorações e utilidades domésticas compõem o principal mix de produtos da loja. Produtos de decoração natalina também já ocupam um espaço privilegiado na loja. A Clipe Casa chega com a proposta de oferecer novidades e tudo para deixar a sua casa ainda mais bonita e aconchegante. A Clipe Casa é uma inovação na linha de cama, mesa e banho, utilidades domésticas. É uma linha que a Clipe tem trabalhado cada vez mais e melhor. E agora veio, então, com a Clipe Casa muito mais completa. O que a comunidade de Farroupilha vai encontrar aqui? Eu vejo uma infinidade de produtos. Tudo que precisa para casa, a Clipe Casa tem? Olha, tudo é meio complicado, né? Mas quase tudo. A gente vai trabalhar muito assim o segmento casa, o segmento têxtil. Se a pessoa precisar de um lençol, vai ter aqui, de uma fronha, vai ter aqui, de um travesseiro, prato, copo, xícaras, talheres, enfim. Nós temos uma linha muito grande e completa de utilidades, panelas. Nós vamos trabalhar também com a linha completa de Natal e alguma coisa de decoração. Ou seja, tudo muito bem disposto aqui, muito fácil para as pessoas, para os clientes chegarem e comprarem. E já abre nesse domingo com muita promoção, Rosana? Exatamente. A gente vai abrir esse domingo, dia 21, às 14 horas. Então, a gente convida todos os clientes e os farroupilhenses para nos prestigiar com a sua visita, porque a gente está preparando muitas surpresas para esse domingo. Vai ter brindes, os nossos descontos vai ter. Nós vamos iniciar com a campanha que é o Festival de Verão, que oficialmente vai começar na Rede Clipe dia 23, e nós vamos começar então no domingo, dia 21, então com produtos com até 50% de desconto e uma variedade grande de produtos, e a loja que vai estar impecável esperando e aguardando nossos clientes de Farroupilha. Qual é a proposta da Clipe Casa para Farroupilha? Vocês vão manter ainda a outra loja que está na Avenida Júlio de Castilhos? Como é que funciona? É Farroupilha ganhando mais presença da Clipe? Exatamente. A Clipe firmando cada vez mais a presença nessa cidade maravilhosa que a gente ama de paixão. A ideia da Clipe Casa é poder dar um melhor atendimento aos nossos clientes nesse setor casa. Porque o nosso slogan da Rede Clipe é Casa, Escola e Escritório. Então a gente atinge essas áreas, as três áreas, os três segmentos. E o setor casa, a gente sentiu a necessidade assim, de ter um espaço maior para melhor atender o nosso cliente. E houve então essa oportunidade da gente estar aqui nesse espaço maravilhoso, que já é um lugar bem conceituado, conhecido já pela população de Farroupilha. E a gente, então, fez algumas mudanças aqui e preparou a loja assim, com muito carinho para a população vir e prestigiar, e com certeza vai gostar muito do que a gente tem a oferecer. Você tem uma ideia de quantos produtos estão disponíveis aqui na Clipe Casa? Porque é produto para tudo que é lado e encantam os nossos olhos. É, exatamente. Olha, tu me fez uma pergunta bem difícil, porque é muito ampla a loja. Quem conhece já aqui o prédio, tem um mezanino, né? A loja é grande, tem mais um mezanino que
Está cheio de coisa legal, está todo decorado. Mas a promoção do Festival de Verão, o que eu posso adiantar, são mais de 200 itens que vão estar na promoção, com descontos a partir de 50%, às vezes 30%, às vezes 40%, às vezes 60%. Então, a média dos descontos que vão estar nesta campanha é 50% de desconto. Rosane, faça o convite para quem está acompanhando a TV Cidade também, que venha conferir a Clipe Casa a partir desse domingo, depois tem a segunda, a terça, enfim, o negócio por aqui vai bombar. Com certeza, a gente está aguardando, então eu convido a população de Farroupilha e região. Nós temos muitos clientes de outras cidades que nos prestigiam, principalmente aos domingos. É por isso que nós escolhemos essa data, Adamate, porque é um dia assim, que as pessoas estão com mais tempo de sair com a família, com as crianças, com os cachorrinhos. Então, é um dia muito especial esse domingo para nós. E assim, ó, é uma proposta que veio para ficar, com certeza. E aproveitando agora o final do ano, as casas têm que ser decoradas, tem que mudar a manta do sofá, a almofada, tem que dar uma repaginada, já que estamos entrando nessa estação maravilhosa que é o verão. E a Clipe Casa, então, vem com essa proposta, convidando, então, todos para virem nos prestigiar domingo, a partir de domingo, que, na verdade, vai abrir domingo, dia 21, né? E depois, segunda, o nosso horário de abertura vai ser 9 horas. A partir de segunda-feira, então, até sexta, às 9 da manhã. E fecha 15 para 7. E domingo, então, o horário tradicional que a gente atende os nossos clientes é das 14 horas às 18 horas. Está aí o convite feito, então, pela Rosane Vieira da Silva para que todos conheçam, visitem a Clipe Casa ali na Rua Independência, onde estava a Quero Quero da Rua Independência. Tem muita novidade, uma loja muito bonita. São milhares de artigos que compõem o mix de produtos da Clipe Casa. Vale a pena conferir e aproveitar estas promoções especiais de inauguração, nesse domingo a partir das 14 horas e depois durante toda a semana, Clipe Casa em Farroupilha. O programa Jornal da Cidade segue e agora destaca: Bento Gonçalves sediou durante a semana o terceiro encontro técnico de Polícias Rodoviárias do Brasil. Terminou na última quinta-feira o terceiro encontro técnico de Polícias Rodoviárias do Brasil. O evento foi realizado em Bento Gonçalves e organizado pela Brigada Militar e contou com a presença da cúpula da Segurança Pública do Estado. O encontro teve as atividades iniciadas na terça-feira, mas a solenidade oficial de abertura ocorreu na quinta-feira, às 14 horas, com a presença do secretário da Segurança Pública do Rio Grande do Sul, César Schirmer, do comandante-geral da Brigada Militar, Coronel Mário Iqueda, o chefe da Polícia Civil no Rio Grande do Sul, delegado Emerson Vendt, o subcomandante-geral da Brigada Militar, Coronel Eduardo Biaque Rodrigues, e o presidente da FAMURS, Antônio Setulin, também acompanharam o momento. Os temas apresentados pelos painelistas abordaram desde questões técnicas como a evolução dos crimes de trânsito no ordenamento jurídico brasileiro até as ocorrências diárias que passam pelas rodovias, como o crime sobre rodas, seguido do painel a atuação da Polícia Rodoviária em área de fronteira e abordagem a condutores estrangeiros. Na cerimônia, o secretário Schirmer destacou a importância do evento, afirmando que o crime anda sobre rodas. Ele ainda disse que é preciso controlar quem transita nas estradas. O coronel Iqueda realizou uma apresentação demonstrando o cenário da gestão operacional da Brigada Militar e frisou que a Polícia Rodoviária da Brigada Militar tem um trabalho expressivo na repressão dos crimes, além de um atendimento especializado em relação aos crimes de trânsito. O comandante rodoviário da Brigada Militar, coronel José Henrique Gomes Botelho, agradeceu a presença de todos os participantes e a oportunidade da troca de experiências com os demais estados brasileiros. O encontro técnico contou com a participação de 150 policiais rodoviários, entre os quais estavam os comandantes das polícias rodoviárias estaduais de 14 unidades da Federação, juntamente com a Superintendência Regional da Polícia Rodoviária Federal e a Polícia Camineira da Argentina. Agora, no programa Jornal da Cidade, vamos para a previsão do tempo.
Temporais e chuva darão uma pequena trégua no estado, mas devem retornar já a partir da segunda-feira. Acompanhe também no boletim da Climatempo Meteorologia o prognóstico do volume acumulado de chuva para os próximos dias. As áreas de instabilidade continuam crescendo sobre todas as regiões do Brasil e duas frentes frias são esperadas nos próximos dias. A primeira avança pelo sudeste a partir desta sexta-feira e a segunda chega à região sul no começo da semana. Os temporais dão trégua ao sul nesta sexta e no fim de semana, mas volta a chover na segunda-feira. E os volumes serão moderados, chegando a 50 milímetros no norte do Rio Grande do Sul, em Santa Catarina e no Paraná. Os estados do sudeste, centro-oeste e quase todo o norte terão mais chuva. Porém, no fim de semana, a atuação de uma massa polar reduz temporariamente a chuva no sudeste. A estimativa é de pelo menos 50 milímetros. Mato Grosso do Sul, Goiás, Distrito Federal e o sul de Minas poderão acumular até 100 milímetros. Pancadas de chuva com grandes acumulados ocorrem no Acre, Rondônia, sul do Pará, Tocantins e Roraima, chegando a 100 milímetros nos próximos 7 dias. O ar seco volta a ganhar força no Nordeste, reduzindo a chuva nesta sexta-feira. Mas uma frente fria chega à Bahia no sábado, aumentando as condições de chuva. A expectativa é de volumes de 40 milímetros no centro-oeste e sul do estado, podendo chover até 80 milímetros no oeste baiano e em torno de 30 milímetros no interior do Maranhão. E com a previsão do tempo e o prognóstico de acumulado de chuva para os próximos dias, também a boa notícia é que por um curto período nós não teremos chuvas e temporais aqui no Rio Grande do Sul, mas logo ali adiante esta condição climática estará retornando. Desta forma, estamos chegando ao final da edição de hoje do programa Jornal da Cidade, o telejornal da TV Cidade Farroupilha, o nosso encontro diário com a notícia e com a informação. Fica a dica, você pode assistir esta edição na íntegra. Acesse o YouTube da TV Cidade Farroupilha e assista o Jornal da Cidade com todas as matérias, com todas as reportagens, no horário que você tiver disponibilidade. Ficamos por aqui, um forte abraço a todos, até o nosso próximo Jornal da Cidade, o telejornal da TV Cidade Farroupilha, que está com você há 1 ano.